师傅。Pessoal, abrindo mais um Surf Report 5W, Aloha, aqui na Praia da Macumba. Hoje eu estou gravando aqui da rua 2W, em direção à Farofa. O mar amanheceu com altas ondas, o mar subiu muito rápido. De manhã cedinho estava praticamente flat. De repente, quando eu voltei na praia para olhar o mar, eu levei um susto. Eu não acreditei no tamanho das ondas, estava bombando. Tinha altas ondas hoje de manhã na praia, valeu muito o surf, valeu muito a remada, ondas pô, tipo sunset mesmo, maravilhosas, abrindo, escorrendo, sensacional. 2 e 3W destaque ali na Farofa, excelente, fácil de entrar, Macumbels mesmo, Macumbels estava ligado hoje, esquerdas e direitas, gente, muito legal. Dia lindo, água azul, água tá morna, tá uma delícia, sensacional. Vamos ver como é que fica amanhã, né? Tem uma frente fria chegando, mas então, aproveitando o gancho, vamos logo entrar nos dados físicos do mar, vamos ver como é que tá a previsão para amanhã, galera, é isso aí. E segundo o site Surf Guru, amanhã a gente vai ter uma ondulação de sul, tá? Virando para sudoeste no final da tarde. E o período amanhã vai estar em torno de 11 segundos. Hoje estava em torno de 14 segundos. E a ondulação chegou a 2 metros aqui na Praia da Macumba. Amanhã já vai estar a metade, tá? E essa ondulação em geral de sul, assim, de sudoeste, ela vem com muita força, mas também ela passa rapidinho, né? Hoje a energia não chegou, não passou de 1000 joules por metro quadrado. E amanhã vai chegar a praticamente, sei lá, uns 200, 250 aqui pelo mapa aqui da Surf Guru. Acredito que vai cair realmente a metade. Agora vamos falar do vento para amanhã, né? Amanhã está previsto aí um terral, vento norte, mas fraco. Então o mar vai estar lisinho, galera. Olha que legal. E sexta também, hein? Sexta terral, sábado e domingo. Caramba, olha que feriadão do terral, hein? Excelentes condições. O mar vai estar baixando ao longo do final de semana, do feriadão, e domingo vai estar bem pequenininho. Então, é aproveitar e surfar bastante nesse feriado. A maré amanhã vai estar bastante parecida com hoje, ainda com influência da lua cheia, variando bastante. Maré seca meio-dia e duas marés altas aí, marés cheias, uma às 4 da manhã e outra às 5h34, né? Configuração de sela. Surf do preguiçoso, né? Meio-dia, a melhor hora do mar. E é isso, galera. Água 23 graus, eu vou ficando por aqui com essa onda maravilhosa, duas esquerdas incríveis, desejando a todos altas ondas, um bom feriado. Aloha! Caramba, eu sempre esqueço de pedir o like, né? Mas se você chegou até aqui, não esquece de mim, não. Aperta esse botãozinho aí que me ajuda pra caramba. E se você não tá inscrito no canal, tá perdendo tempo. Se inscreve e ativa o sininho das notificações. Primeiro, que é de graça. Segundo, que você vai ser avisado dos novos vídeos aqui do canal. Valeu? É isso aí. Fui. Deixo vocês com o visual do quintal aí. Um abraço. Valeu.